Bom dia, minha gente. Agora eu vou lá no roçado ver que a batata tá boa, viu? Olha aqui, a batata já tá boa de arrancar. Vou lá. Eu faço tudo por... Ah, vê se tem batata. Gente, será que já tem batata, gente? Vou lá pra baixo, ver se tem batatinha aí. Ai, cadê um pouquinho? Tem um pouquinho? Eita, que bom, tem um pouquinho aí. Depois de vê que tem batata, né? Aí curtiu se não tiver batata. Ai, meu Deus. Você tá fazendo aí, vovó? Arrancando batata. Tem uma de batata forte aqui, ó. Tá vendo que tem batatinha. Pessoal, vai aqui. Tira. Vovó, o que você está fazendo? Arrancando batata, meu filho. Ela não gostou não, mas tá fininha. Pode dar bacia, vá? Eu boto, vovó. Bota, meu filho, tá bacia. Pega a bacia ali. Então. É. Batata doce. Depois tem que limpar, porque cheio de terra não dá pra comer. É. Olha como é que o meu pouquinho come batatinha. Vamos de batata. Mais batata. Quer que eu te ajude, amigo? Ajuda? Aqui tá difícil, a terra é difícil de cavar. Calma, meu filho. Consegui! Tá doce. Tô doce, né? Chega pra cá. Ô, gente, olha aqui, eu já achei mais batata. Bota ali a bacia pra cá. Aqui, duas botas batata. Arranca, meu filho, arranca. Deixa eu... Nós vamos batata. Ah, mostra. Olha, tem mais aqui. Eu tenho mais duas. Deixa a vovó. Vamos cavar pra gente Deixa a aí, vovó cavar, deixa. Sai de cá. Eu arranco essa e você arranca outra. Mais batata. Ai, comida. Me ajuda aí? Aqui, ó. Batatinha. Aqui é pequenininho. Essa eu pego. Deixa, Sofinho, deixa a vovó coisar aqui mais. Aqui, ó. Aqui, mais batata. Mais batata. Deixa. Arrancando a batatinha. Olha, já tá quase sendo. Pega aí, viu? Eu Eu vou cavar, tem pé. tem batata. Pega aí. Batata. Pega, meu filho. Sai de riba. Sai de riba pra Duas batatas. Pega, deixa eu... Vocês não sabem por quê? Antigamente. Essa é a batata que minha avó colheu para nós tomar do café da manhã, da noite. Aí, isso é muito bom. E bom dia para vocês. Um beijão. No meu carro, Gabriel, muitos dias felizes para vocês. Muitos presentes de coração. Beijo. Que eu arranquei a batata, que eu plantei, que eu colhi, que eu colhendo ainda. Arranquei esse porco para fazer o café
da noite. Tá vendo, gente? Aqui a batata. Isso aqui não é mentira, é pura verdade. A gente tem que dizer a verdade, não mentira, né, gente? Aqui que eu plantei, né? Que bom que eu plantei, deu isso aqui. O pouco que a gente luta, torna o mundo. Em nome de Jesus. Abração para vocês. Beijo. Abração. Até o próximo vídeo, viu? Beijo.